Salve! E aí? Bom dia, boa tarde, boa noite. Satisfação, estamos aqui no, em mais um quadro Se Liga Nas Ideias. Eu tive a honra de conseguir trazer meu parceiro Mano 15. Da hora. Missão verbal. Só assim, né? Satisfação. Só agora. Agora é o toque corona. Vamos lá. É isso, Mano 15. Missão verbal. É, ele é rapper. Para aí, vou dar um café. Dum, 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 dum. Obrigado, Davi. Valeu, irmão. Da hora, satisfação. É... Esse mano aqui é o seguinte, é ouvir o som desse mano aqui, Thiago de Elite, Thiago de Elite. É... Eu tava voltando de uma turnê do Uruguai. É, Uruguai e Rio Grande do Sul, né? Aí eu tava voltando dessa turnê e eu vim ouvindo o som desse mano, né, mano? Falei, caramba, que som da hora, né, mano? Aí até postei, cheguei no Brasil, peguei meu carro e fiz uma postagem e tal, curtindo o som dele. Ele falou, pô, que da hora, mano, curte seu trampo, mano, você tá curtindo meu som. Eu falei, pô, sonzeira, só faltava não curtir, né, mano? Então pra mim é satisfação, entendeu, Thiagão? Tá junto aí com vocês aí, fazer parte dessa família e participar do quadro Se Liga Nas Ideias. E eu vou te dar um papo, Se Liga Nas Ideias. Qual é as ideias? O que Deus colocou no meu coração aí desde o Uruguai, faz 3 meses, desde lá onde eu tenho passado, eu tenho batido nessa tese aí, nessa mesma tecla. Ainda é tempo, inclusive é o nome de uma música minha com o Thiagão, Ainda é Tempo. Por quê, né, cara? Que Deus... tem martelado isso no meu coração, ainda é tempo. Porque eu fui um cara que eu mesmo achava que não tinha mais tempo pra minha vida, não tinha mais jeito pra minha vida. E Deus mostrou que dava tempo, que tinha uma solução. Que enquanto a gente estiver respirando, irmão, tem jeito. Seja qual for o seu problema, o meu foi o crime, foi as drogas, foi essa vida aí. O seu eu não sei se é mentira, se é prostituição, se é o adultério. O que tem te afastado de Deus e o que você acha que não tem mais tempo, não tem mais jeito para se solucionar. Seja o que for, irmão, enquanto você estiver respirando, dá tempo, certo, Thiago? Enquanto você estiver vivo, meu irmão, dá tempo de reverter o quadro, dá tempo de mudar a situação. E eu sou um que a família, os amigos, sinceramente, nem eu mesmo acreditava mais que tinha jeito. E Deus mostrou que enquanto eu tô vivo, mano, dá tempo. Enquanto você estiver vivo, enquanto estiver respirando, dá tempo, irmão. Seja o que for, seja uma doença. Ah, irmão, mas você não sabe o que eu tenho. Eu tenho um câncer, cara. Eu tenho um HIV e não tem cura. Mano, se você crê no impossível, hoje eu creio no impossível que ele pode se tornar realidade. Se você crê também assim, ainda dá tempo, mano. Ainda dá tempo. Agora, depois que partir daqui, aí não dá mais tempo. Aí só cabe o julgamento ao juiz, certo? Mas enquanto estiver aqui nessa terra respirando, seja o que for seu problema, dá tempo, irmão. Mas se ficar em casa, ó, bracinho cruzado, sofazinho, televisão, não leva a mal, não. Não perde o seu tempo, entendeu? Agora descruza o braço, levanta a bunda da cadeira, corre atrás dos seus sonhos, corre atrás dos seus objetivos. É, porque dá tempo, irmão. Eu tava condenado a mais de 30 anos de cadeia dentro do sistema carcerário. Passei por mais de 18 penitenciárias. Um terço da minha vida foi trancado em uma cela. Saí do sistema prisional, não tinha nenhuma roupa pra vestir praticamente. E eu falei, o que eu vou fazer? Vou voltar pros arrebentos de novo. Mas Deus mostrou que ainda dava tempo de eu ter uma vida digna, honesta e andar de cabeça erguida como a gente anda hoje, entendeu, meu irmão? Então a mensagem... O resumo da mensagem de hoje que Deus colocou no meu coração é que ainda dá tempo, seja o que for o seu problema. Dá tempo. É isso. Cê é louco! Da hora. Muitas ideias. 15. Então é o seguinte, eu tenho uns amigos que tem um canal no YouTube também, assim como você tem um canal, Rafa. Manos, Minas, 15 tem um canal. Como é que tá lá no YouTube? Meu, Missão Verbal é o nome do nosso grupo, você encontra em qualquer plataforma digital, qualquer rede social, tá no YouTube, tá no Instagram, tá no Facebook, em todas as plataformas, Spotify, Deezer, Google Play, tudo.
Missão Verbal, você acha em qualquer lugar no nosso trabalho pode com esse nome. Seu cafezinho aí enquanto... E tá da hora, hein? E tá da hora. Então a fita é o seguinte, mano. Eu tenho uns amigos lá, que há tantos dias de detenção. Provavelmente eu enviei esse vídeo pra eles também, pra eles postarem no canal. Da hora. Porque as ideias, a ideia disso, daqui que a gente tá fazendo, é proliferar boas ideias, tá ligado? É, nós aprendemos na nossa crença aí que da nossa boca não tem que sair palavras amaldiçoadoras, né? Palavras torpes, né, mano? Palavras que arrastam. É, tem que sair palavras de progresso. Então, eu queria, aproveitando isso aí que você falou de tempo, que você desse esse salve nesses meus irmãos aí de tantos dias de detenção, assim como você também conhece um pouco do sistema carcerário brasileiro, e sabe que o sistema é sem massagem, principalmente para quem vem da periferia, e a gente sempre está condicionado a ser arrastado para mais sofrimento, para mais angústia, para mais dor, e de certa forma você conseguiu ludibriar isso, né, mano? E sair dessa realidade que o sistema impõe quem entra lá. Então eu queria que você desse esse salve também de tempo para esses irmãos de tantos dias de detenção ou que já passaram por essa situação também, meu mano. Então, Thiago, para essa galera aí que ainda tá no sistema prisional, pros que não estão mais, pros que já saíram, então reiniciando sua vida novamente aqui fora, eu sei que não é fácil, mano, entendeu? São vários não, várias portas na cara, trabalho, mas... o governo determina que tem que abrir vaga para ex-presidiário. Meu, não vamos se iludir com o que o governo tem que fazer, com o que a justiça do homem tem que fazer, com o que a polícia tem que fazer. A gente sabe que, infelizmente, as leis no Brasil não funcionam muito certo, infelizmente. Então, vários não, várias portas na cara, mas o cara tem que estar com a mente preparada, né, cara, para isso, para um recomeço, né? Para um recomeço de vida. O sistema prisional, o sistema carcerário brasileiro não recupera ninguém, não regenera ninguém. Pelo contrário, eu passei um terço da minha vida dentro do sistema prisional, eu sei como é, ali é uma fábrica de monstro, entendeu? Porque o cara entra ali ladrão de bicicleta, lá ele vai conhecer o ladrão de banco, ele vai conhecer... Ele vendia uns papelzinhos na esquina, ele vai conhecer o patrão que vende as toneladas de cocaína, entendeu? Então ali... Se ele depender do sistema prisional brasileiro, a tendência dele é se afundar cada vez mais. Porque pro sistema eu sou apenas mais um número. Literalmente, uma matrícula. Porém, o sistema quer me ver permanecer lá dentro. Porque eu rendo financeiramente muito mais para eles lá dentro do que aqui fora. Aos olhos do sistema, né? E hoje a gente tá quebrando as estatísticas e mostrando ao contrário, que a gente tem muito mais fruta aqui fora do que lá dentro. Mas isso em cima do livre-arbítrio que Deus me deu, em cima da livre escolha, porque não foi o sistema prisional que me regenerou. O que me regenerou e continua regenerando é a minha força de vontade, a minha determinação e eu acreditar que ainda é tempo. Entendeu, irmão? Eu acreditar que ainda é tempo. Porque se depender do sistema, cara, eu sou ex-presidiário, é só porta na cara, é só não tem vaga, entendeu? Mas a gente acredita no nosso potencial e em quem fortalece a gente, que é Deus, que é o Criador. E crendo nisso daí, tô correndo atrás, vai fazer 6 anos que eu tô em liberdade, não devo mais nada pra justiça. Cheguei de uma turnê no Uruguai, tenho agenda agora na Europa, nos Estados Unidos, resolvendo questão de documentação pra ir já. Mas tudo isso tá acontecendo não é porque o sistema me jogou dentro de uma cela e aquilo ali mudou a minha vida. Mudou a minha vida porque eu quis. Então, se você realmente quer, seja o que for, irmão, dá tempo, cara, dá tempo. Porque eu era um cara que nem eu não acreditava mais em mim, firmeza? Mas se você tem um pouquinho de esperança ainda aí, irmão, usa esse pouquinho aí, injeta na sua veia, irmão, e acredita que você é potencializado, você é capacitado, entendeu? Não olha para o que o sistema diz, não olha para o que o diabo diz, porque o sistema, o diabo, ele vai ficar só te acusando, você não tem mais jeito, você não pode, quem é você para ser pago? Você é filho do Deus vivo, meu irmão.
Você é um milagre vivo, não sei o que você passou na sua vida, eu sei que eu sou um milagre, entendeu? E eu tô de pé aqui, não é em vão, não é porque o 15 é zica também, porque o 15 era o crime original, não. Eu tô de pé aqui hoje porque Deus é misericordioso, ele tem um plano na minha vida, assim como ele teve na de vários amigos meus que não deu ouvido e Deus tirou a mão, cara. Papo reto, eu sempre falo isso nas palestras que eu dou, no testemunho, onde que eu vou. O seguinte, você, cara, é totalmente dependente de Deus. Eu sou totalmente dependente de Deus. Então, Deus, ele chama você. Você quer rolê, quer balada, quer curtição? Da hora, ele não vai interferir no seu livre-arbítrio. Porém, amigão, uma hora, ele vai tirar a mão. Deus, ele é amor, mas ele é justiça, certo? Papo reto, sendo mais papo reto ainda, ele não precisa de você, mano. Ele não precisa de mim. A gente tem que se colocar no lugar de dependente e segurar na mão de Deus e caminhar, irmão. Se não for assim, se ficar de braço cruzado em casa, não vai sair do lugar. Já disse o Ed Rock, né? Parasita hoje, coitado amanhã. Corrida hoje, vitória amanhã, mano. Então vamos correr, vamos pra cima. Deus é mais e é com você, irmão. Vamos pra cima, pô. Levanta a cabeça. O 15 falou que não ia pregar. Vai ver. Mas o bagulho é louco. Isso tá... Não tem como, tá em nós. Que bagulho louco. Eu falei, ó, não quero falar nem nada, Thiago, de igreja, nem nada, nem mesmo de Deus mesmo. Quero trocar um papo só com a rapaziada, mas não tem jeito, mano, porque tá no sangue. Eu sei de onde ele me tirou, você sabe de onde ele te tirou, entendeu, irmão? E não foi o rap, foi uma grande ferramenta, né, cara, e tal. Mas nós sabe no fundo, igual eu vejo até uns cantores de rap, não quero citar nome, mas até parceiro conhecido meu, inclusive conhecido no Brasil todo aí, cara que fala, o rap me salvou. Cara, o rap foi um grande instrumento. Eu conheci a Jesus através de uns caras que hoje é meus amigos, inclusive tem trabalho gravado junto, por exemplo, de Alpiche, enfim, Pregador Lu e tudo, mas Douglas, cara, você é louco, referência, monstro. Mas tipo assim, eu me converti primeiro que o Douglas, tá ligado? Sério? Eu me converti primeiro que ele. Até mesmo no clipe que a gente tem lá, que eu tenho com Realidade Cruel, muitos acham que ele se converteu primeiro, porque ele faz o papel do pastor lá e tal. Mas... Tem mais cara de pastor, né? É verdade. Mas tipo assim, já é uma referência pra mim na música, assim. Tio Douglas, você é louco. Então, cara, mano... O Douglas que ele tá falando é o Douglas do Realidade Cruel. Exato. Que é um grande MC, é um grande professor... Ah, brabo, né? E hoje um grande homem de Deus também, né, cara? Que deu referência pra nós. De coração, eu conheço vários caras de renome aí do crime aí, que o Brasil inteiro conhece, ou falar na televisão aí. Eu conheço os caras, eu fiquei preso junto com alguns deles. E os caras milionários, mas condenado a 180, 200, 220 anos de cadeia. Vai lá e pergunta pra ele, irmão, se ele não daria tudo pra sair sem nada. Mas tá na rua de liberdade, então, mano. O final de tudo não vale a pena, mano. Dignidade não tem preço, amigão. Dinheiro não compra dignidade, mano. Seu carro importado não traz sua dignidade de volta, entendeu, irmão? O que traz sua dignidade de volta, se você já perdeu, é o seu caráter. É ser um homem de caráter, honesto e andar de cabeça erguida. Isso não tem preço, irmão. Pode ter certeza. É desse jeito, Thiago. Se liga nas ideias do Mano 15. Se inscreve nesse canal aqui, deixa um comentário. Vai lá no canal do Mano. Dá uma atenção, ouve as músicas, se alimenta disso e é nóis. Se liga nas ideias. Tamo junto, missão verbal. Uau. Nossa, que louco, mano, que louco.